É engraçado. A gente vai amanhã. De novo, ó. Olá, pessoal. Está começando mais um vídeo aqui do canal Família Araújo. Oi, gente. Começa assim. Oh! Pessoal, é o seguinte. Sara e o papai criou um canal. Peraí. Nós criamos um canal há 5 anos atrás, antes de ter o canal Sara de Araújo. Ah. E só eu e Sara postava vídeo. Eu tô passada, chocada. Puxa, como assim? É, e a gente fazia cada coisa, vocês nem imaginam. Puxa. Muita coisa engraçada. E hoje vamos mostrar pra vocês esse canal secreto e os vídeos secretos que nem a mamãe sabia, né, mamãe? Eu sabia, e eu já assisti tudo. E tem gente inscrito? Tem... Sabe quantos inscritos tem? 738 inscritos. Mas eu acho que depois desse vídeo vai ter mais inscritos, será? Acredito. Vamos bater lá 10 mil inscritos, vamos? Então, vamos lá. Olha só, pessoal, esse é o vídeo, ó. Esse é o canal Pai e Filha é Amor Demais. Olha, olha. Eu e Sara aqui, a capa do canal. Sara agarrada assim. Olha, Sara pequenininha. E, gente, a gente postou, deixa eu ver quantos vídeos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 vídeos era ainda. Era só vocês dois? Só nós dois. Meu Deus. Quer ver o primeiro vídeo? Quero. Discutindo com minha filha, deixar a mamadeira. Cadê? Eu não sabia, Sara, pessoal. Eu já disse a você... Ui, a Sara tá com cabelão, gente. Você, sabe, você é uma tem um cabelão grande. Não! Um velhozinho, uma saquinha, uma mamadeira minha. Certo, mas mocinha, não tome mamadeira, mocinha, toma no copinho. Eu tomo. Filha, mas olha, Liva é uma mocinha. É meu, não é meu, vou beber água. Filha, tem que tomar no copinho. Disse que não, pai. Ó, liga tua amiguinha, ela toma no copinho, porque ela é uma mocinha. Bruninho, é um rapazinho, toma no copinho. Eu tomei copo. É o quê? Tomei o copo. Olha minha mamadeira. Ela tá tomando em copo? Isso não é um copo, isso é uma mamadeira, né, gente? Sabe quantos anos essa menina tem? Quantos anos tu tem? 3 anos. De junho. Ué, idade de Aloha. Vai de salto. A gente gravava tudo sem camisa. Mas como ela era bebê, Sara era muito bebezinha. A minha bebê usando brilho. Poxa, não. É porque tá de brilho. Não pode, ela não pode falar. Sara, que não tá muito fácil, né? Eu tô usando batom. Tá, peraí, tudo isso. Mostra o teu brilho. Muito claro. Não, pai. Olha os peixes dela, pai. Tá, fala só porque tá de brilho. Tô usando brilho. Não, pai. Assim, ó. Não, imitando ela. Tenho que ter nada que tá vindo. Cadê o brilho? Bota o brilho aí pra gente ver. Aqui o brilho. Oh. E o ovo é um macaco. Okay. Eu ganhei um macaco. Esse vídeo tem 5 anos já. Já, gente. Agora do shopping. Calma, deixa eu esconder, por favor. Olha, tarde passeando no shopping. Foi num passeio que a mamãe tava lá, passeando. Ela nem imaginava que eu tava gravando com Sara, gente. Olha só. Eu quero batata. Vai querer qual? Batata. Oxê, eu gravei tudo. Gente, olha eu. Tudo indo na
essa picanha aqui também. Burger picanha. Ah, mano. Eita, ela tá com tanta fome que já tá comendo a roupa. Eu quero uma graça. Tô rindo de um jeito, mano. Tá vendo, pessoal? O que, que a gente faz maior? Vamos ver. São diamante e olha. Só comendo, só comendo. Olha só o que tá lá, Sara. Fala o quê? Eita, eita. Quando eu levei meu pai. Mandinha olhando meia. Nossa, tu não meia de pé, né, amor? Nossa. Vai, ó. Eita. Ela hoje tem vergonha de dançar na Fepizu. Oh, e a Luá? Ai, depois de um dia passeando com ela, com elas, Sara, tchau. Como é que fala que ela gostava? Vai te levar agora. Mania nem ligava pro canal, bora entrar no sal. Não, eu não sabia. Olha aí quem Sara. Começou, olha aí a prova. Vamos embora. Mania tá botando o cinto, olha. Criança na cadeirinha e no cinto, né, pai? Ela chorou por essa pipoca, meu Deus. Olha o papai dirigindo. Oh, ele era mais o carro mesmo. O meu primeiro carro, pessoal. Foi o Uno. Ai, fala o Uno. Ah, é o Uno. Quem tava gravando? Mamãe gravando eu. Olha, tava chegando em casa. Legal, né? Pessoal. Tá vendo que canal secreto? Vocês sabiam que existia Olha esse canal? Só, um canal secreto. Esse vídeo é um dos vídeos que eu acho mais engraçado, que é Sara brigando comigo. Obrigada. Eu até botei o nome do vídeo. Hoje ela está braba. Vamos ver. Olha lá. Pita, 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 pita. Olha só como Sara tá braba hoje. Eu sempre fui palhaço mesmo, não tem jeito não. Vai, para com isso. Ó, meu bucho, meu Deus. Menino, para de fortes, né? Menina! Essa casa aqui é a casa da vovó. Né? É, tá se amostrando já. Parece com a Eloá. Sara, dá um beijo, rapaz. Bochecha, um jeito, é. Usando fralda, fazendo xixi. Baixa o braço. Tá com isso. Olha, eu acho que vai aparecer teu vovô, Sara. Tem graça, não. Mas você chapa! Não é pouco, não. E você não vai não e acabou. Eita! Nem quero beijo mais emprestado teu, não. É, vai, eu não quero beijo, não. Ó, todo mundo que dá pra Sara sempre foi grandona, gente. Ela ia com 3 anos. Parecia ter 6. Eu gosto de demais, eu gosto de gente brigando. É, tá vendo? Eu chego no meu mundo. O que tu tá bravo? Me mudo. Camila! É que eu tô doente. Tem uma graça. Oh. Olha, sei que estamos no bar, fica quietinha. O fumo da minha. Por que tem que ficar quietinha? Por que tem que ficar quietinha? Porque eu tô dando a copa na mãe e eu. O que você tem a ver com a tua mãe? É, parte de mim. Chica, muito pau. Agora, certo? Agora então você fique certo. Certo? Ela falava certo. Eu não quero mais beijo teu. Mãe, pelo amor de Deus. Vamos ver aqui. Quando a mãe vê. Mamãe, vovó das meninas, não assiste esse vídeo.
Esse aqui, amanhã vamos para o teatro. Vai. Vai. É engraçado. Vai. A gente vai, amor. De novo, ó. Pessoal, eu sentava. Vai, amanhã. Eu sentava aí pra trabalhar na semana. Pra editar vídeo, programar coisa do site. Gente, eu gosto. Vai. A gente vai amanhã. Assistir Chapeuzinho Vermelho. É verdade. Eu vi um Buda gigante. O golfe. É tão bobinho. Tem um bolo pequeno. Uma pula-pula gigante. E uma bola de bique pra jogar. Dá pra... Mas o que é que tem mais que você não paga uma casa aí, né? Oh, aí a gente vai ver Chapeuzinho Vermelho na floresta. É, floresta. E da floresta. O Chapeuzinho Vermelho da floresta. O floresta, gente. De monte de pequeno. Vai ser muito legal. É, Yupi. É da manhã. Menino, pai. É. Aí tem pula-pula, um lelê salão, tem balão, uma festa. Achei uma festa legal, pai. A minha festa, a minha. Já quer a festa pra ela. E aí, mamãe, o que, que tu acha desse canal? Então era só vocês dois que sabiam, né? Deixa eu ver isso aqui. Só... Esse foi o último vídeo. Atenção. Ai, hoje eu tô meio dodói. Ih, eu tava doente. Sara tava cuidando de mim, olha ela. Cuida! Eu sempre. Olhando pra cima. Cuidando. Assistindo é, o meu amigãozão. Oh, é tu gostar. Ai. Atenção na menina. Ai. Ai. Fala, pessoal, menina. Eu nesse canal, pessoal, eu não me importava se eu tava usando camisa, se ela tava usando só a fralda. Gente, esse canal precisa ser restaurado. Mas eu vou tirar esse canal do ar. Não, mas os vídeos vão ficar pra gente, né? Oxi. Mas se o pessoal bater 10 mil inscritos nesse canal, eu posso voltar com alguns vídeos, tá bom? Pai, eu tava assim, ó. E mamãe, o que, é que você achou do canal? Desse eu canal? Achei você... Só vocês dois de segredo. Mas eu sabia. Você já assistiu? Já assistiu? Já assisti ontem. O quê? Assisti ontem. Não, ela não... Ontem tá com a bexiga? Não, ontem? Não assisti de ontem. Gente, esse canal é muito difícil de achar. Eu tento achar, só que eu nunca consigo. Pois como é, segredo. Como é que tá o nome? Pai e filha é amor demais. Caca! Esse canal já tem 4 anos, 700 inscritos. Será que alguém já comentou dizendo, olha a Sara, será? Vamos ver. Olha a Sara, vamos ver aqui um comentário, galera. KKKK. Esse vídeo, a Sara era tão pequena. Eita, teve gente que conheceu. Sara concentrada no desenho. Tá vendo, Sara? Alguém te achou. Vamos ver esse aqui. Eu não achou o vídeo. Deixa eu ver esse. Você vai mudar, bora tomar. Que fofa, Sara. Saudades dessa época. Tá vendo? Teve gente que entrou nesse canal e conheceu Sara. Tá vendo, mamãe? É igual a Sara, viu? Não concentra, não. Dá um beijo na bunda. E Eloá, tu gostou do canal? Gostou mais. Mamãe, e vocês, pessoal? Olha, dela. Se vocês deixarem muito like nesse vídeo, opa, como é o rio? Eu posso mostrar umas fotos antigas da mamãe. Não, mas tu é muito novinho. Tá bom. Eu tenho foto de Eloá pequena. Tem foto de Eloá bem pequenininha, fotos secretas.
E também tem da mamãe do papai novinho, assim, com 20 anos. Eu tenho uma foto dela lá, filho. Então vocês vão ter que deixar muito like e escrever aqui. Faz, posta, não. Mostra as fotos da mamãe antiga. Mas e de Eloá também. Vamos o like? De papai também. E aí, pessoal? Se gostaram desse vídeo, se gostaram, dê like. Dê o like e se inscreve no canal. Se inscreve.